perna. Olá pessoal, hoje eu estou aqui no Parque Municipal em Belo Horizonte, Minas Gerais, e vou mostrar um pouquinho aqui para vocês. Aqui nós temos o Teatro Francisco Nunes dentro do parque. A lateral do teatro, muitas folhagens, lugar bem gostoso para caminhar, para fazer atividade física. E logo ali à frente a gente tem um lago. Aqui nós temos uma pista para bicicleta, não sei, caminhada. Mas olha que lindo que é aqui. Tem muitos anos que eu vim a esse parque, meus filhos estavam pequenos ainda. Agora resolvi voltar. Olha o lago, que lindo. Olha que lindo, muito verdinho, né? Apesar de ser inverno, até muito legal. Espaço bem grande do lago. Olha que lindo os peixes, tartaruga, peixes. Olha ele aqui, muito né? Peixe! Que lindo! Tudo aqui, os peixes. Olha lá. Que lindo! Olha o barulho dos pássaros. Gente, como isso tranquiliza, né? É muito bom para nossa mente, para nossos ouvidos. Muito bacana. Um passeio tão simples, barato, não paga nada para entrar. Tem gente que vem, fica o dia todo, faz piquenique aqui. Ali atrás também tem um parquinho, depois eu vou lá. Olha, muitas árvores. Ali é a parte que as crianças ficam doidas, né? Querendo brincar. Todo mundo fazendo piquenique, descansando, que delícia. Que maravilha. Eu acho ela tão linda. Esse local aqui lembra a infância dos meus filhos. Meu filho, principalmente, tinha um fusquinha aqui na época, um carrinho, e ele queria andar só nele. Chorou até, a gente teve que comprar vários ingressos para ele dar várias voltas no mesmo carrinho. É muito bom, gente. Muito bacana. Lembrar a nossa infância, a infância dos nossos filhos. Hoje meus filhos estão todos casados, poder voltar aqui e relembrar esse momento quando eles eram crianças é muito bom, muito legal. Ai, que delícia! Montanha russa bem pequenininha, que bonitinha. Vamos ver mais brinquedos. Ah, gente, achei os carrinhos que meu filho chorou até para dar não sei quantas voltas. Olha só, ele escolheu um fusquinha. Não me lembro a cor, eu tenho a foto lá em casa. Mas eu não me lembro, foi esse aqui, ó. Ele chorou demais, queria dar várias voltas no fusquinha. A gente teve que comprar vários ingressos. O único brinquedo. Ah, muito legal. Aqui o cavalinho. Minha filha era bem pequenininha, chorou bastante para andar nesse cavalinho. Mas é bem bonitinho, olha. Olha aí, lembrando a infância dos meus filhos. Que delícia! Oh, gente, como que é bom relembrar esses momentos, viu? Olha que gostoso! Esse aqui eu já andei, acho que é samba o nome dele. Muito legal. Começa baixinho e vai subindo, ó. Abaixo, onde tá a paz ali, ó. Vai subindo e fica todo. Olha que bacana. Olha isso. Muito bom.
Gente, o parque é muito bom. Teve alguns adultos que não teve infância, não teve oportunidade de brincar, né? Então, quando esses adultos têm filhos, eles vêm, trazem seus filhos e vivem uma infância que não teve. É muito bom, a gente pode andar nos carrinhos junto com os filhos, e até porque a gente não tem vergonha, né? Andar sozinho, a gente tem vergonha, mas com os filhos, a gente não tem. Olha que ideia boa. O trenzinho também, ó, pode andar adultos junto com os filhos. Bem gostoso. E agora uma pausa aqui, ó, para uma aguinha de coco. Olha que bonitinho aquele carrinho ali na frente. Vender alguma coisa. E tem umas barraquinhas para água de coco, algumas coisas para comer, pipoca. Ó. E esse carrinho fofo. Parece de brinquedo, mas não é. Tá vendendo alguma coisa também. Deve ser picolé, sorvete. Muito gostoso aqui, ó. Depois do carrinho, seguindo ali, tem mais alguns brinquedos. Vou chegar mais próximo ali. Olha aí, gente. Aqui são os outros brinquedos. Esse aqui eu já andei nele e fiquei com medo. Porque na época ele subia muito, né? Eu sou um pouco, né, medrosa. Deixa eu chegar aqui pra ver outra coisa. Ali tem uns bichinhos também. Carrossel. Eu acho bem alto, sou bem medrosa. Claro que fiquei com medo. Andei na roda gigante também, fiquei com medo. Ó. Ah, esse é bem bonitinho. Carrinho bate-bate. Esse que meus filhos gostavam também. E andava nós quatro, eu, meu marido e meus filhos. Olha que bacana. Sapinho. Mais carrinho de pipoca. Tem bastante brinquedo aqui, ó. Tem esses aqui que eu mostrei antes, são pagos, né? Mas esses aqui são gratuitos. Regador, gangorras. Bem cheio, ó. Era a área que a gente mais ficava com as crianças quando elas estavam pequenas. Olha que lindo aquilo ali. Olha, gente, são coisas bem simples, bem gostoso para criança brincar. Ó. Criança entra debaixo disso aqui, ó, se diverte. E a gente que é pai também se diverte bastante. Que local gostoso. Tem outro caminhozinho aqui, ó. De ferro. Olha, bem legal, né? Muitas flores. A criança sobe e anda aqui em cima, passa ali de baixo, lá na frente tem outro. Isso aqui é bom que você traz as crianças, elas cansam aí à noite, dormem bem, né? Olha que bacana. Aqui temos umas árvores, umas plantas. O parque também tem algumas áreas mais altas, as subidas.